Olá, bem-vindos. O meu nome é Ana Rosa e este é mais um vídeo para partilhar as respostas às perguntas que lancei no grupo Motivação e Inspiração by Nova Vita e também na minha página do Facebook Nova Vita by Coach Ana Rosa. Bem, foram selecionadas as top 10 perguntas mais poderosas que foram votadas então pelos seguidores da minha página e também pelos membros do grupo e este é o 10º vídeo de uma série de 10 vídeos que gravei para vocês ao longo das últimas 10 semanas. Então trouxe uma pergunta muito, muito especial para este último vídeo. É uma pergunta realmente que eu utilizo há muitos anos nas minhas formações, nas minhas sessões de coaching e que li um dia algures num livro e ficou porque realmente é uma pergunta muito, muito, muito poderosa. Curiosos? Vamos então ver qual é que foi a pergunta desta semana. Se tivesse como missão começar um novo mundo, qual seria o seu papel? Bem, vou começar por partilhar algumas das respostas. Então a Armanda diz que o seu papel seria orientar as pessoas nessa nova jornada de maneira a manter a paz e a esperança no futuro. A Ondina diz, eu seria a conselheira de serviço e a criativa. A Ana diz, eu iria decidir quem ia e depois organizar e regrar. A Joana diz que teria algum trabalho relacionado com crianças. E o Miguel diz, a minha missão seria repovoar o mundo e ajudar na agricultura. Bem, estas foram as respostas. Mais uma vez, muito, muito obrigada pelas vossas partilhas. Realmente, esta é uma pergunta muito poderosa. É uma pergunta poderosa porque não é fácil, aliás, como nenhuma das perguntas deixa sempre algum espaço à reflexão, esta também não faz a regra, mas realmente é uma pergunta que não é fácil, mas que nos dá respostas muito reveladoras. Por exemplo, aqui há alguém, por exemplo, a Joana que me diz que se tivesse como missão começar um novo mundo, o seu papel seria algo relacionado com crianças, trabalho com crianças, mostra claramente que a Joana tem como paixão, tem como talento um trabalho relacionado com crianças. Por exemplo, aqui a Ana que diz que o seu papel seria decidir quem ia e depois organizar e regrar, deve ter um papel relacionado com a área dos recursos humanos, com a área do direito aqui na parte das regras, não é? Por exemplo, aqui a Armanda que diz que gostaria de orientar as pessoas, vê-se que é alguém que gosta de trabalhar com as pessoas, que gosta de orientar as pessoas, que gosta de despertar nas pessoas aquilo que melhor têm dentro delas. Então, esta resposta ajuda-nos a perceber aquilo que são as nossas paixões, aquilo que nós gostaríamos realmente de fazer. E se nos víssemos confrontados numa situação de começarmos um novo mundo, claro que nós iríamos querer fazer aquilo que para nós mais gostamos, aquilo que é a nossa verdadeira paixão, aquilo que é a nossa missão. Então daí esta pergunta, à primeira vista, não parecer fácil, ou seja, não ter uma resposta imediata, mas dediquem algum tempo, porque a resposta é realmente muito reveladora. Eu tenho obtido ao longo dos tempos, sempre que faço esta pergunta, respostas muito interessantes e muito poderosas que mostram realmente as paixões, muitas vezes adormecidas, que cada um de nós tem dentro de si. A minha resposta, como não deixa de ser, como eu partilho sempre, eu não respondi agora, eu já tinha respondido esta pergunta há muito tempo e realmente mantenho a minha resposta. Eu lembro-me que na altura escrevi a minha resposta. E a minha resposta, quando perguntaram qual é que seria o meu papel, a resposta, sem muito pensar, foi realmente que o meu papel passaria por ajudar cada uma das pessoas a descobrir quais as suas paixões e qual o seu papel dentro daquela nova comunidade. Bem, acho que tem tudo a ver com aquilo que eu faço no meu trabalho como coach, como orientadora, não é? E é realmente muito engraçado e muito, muito emocionante até ver que a resposta que eu dei há tantos anos atrás, eu acho que na altura quando eu dei esta resposta ainda não trabalhava como coach, mas que já tinha essa paixão dentro de mim, de ajudar outros e orientar outros na busca por aquilo que mais gostam de fazer. E então, despeço-me neste último vídeo deste top 10 perguntas. Não fiquem tristes porque eu vou voltar, eu tenho muito mais vídeos preparados, não neste registro das respostas, da partilha de respostas às perguntas, mas com desafios, com reflexões, vídeos que tenho preparados, ideias que tenho preparadas para vós, que me têm acompanhado ao longo destes meses e que têm sido um percurso, uma jornada incrível, as mensagens que tenho recebido, os e-mails que tenho recebido, têm-me confortado o coração e têm-me dado uma vontade muito, muito, muito grande e um lento muito grande para continuar a fazer mais e para continuar aqui a estar deste lado, a inspirar-vos. Este é o último vídeo deste top 10
perguntas poderosas. Muito obrigada por me terem acompanhado aí desse lado. Continuem a fazer-me chegar as vossas respostas através de e-mail e através também da minha página do Facebook ou do grupo. E vamos nos ver em breve com mais vídeos e mais desafios que eu tenho preparados para vós. Até lá, já sabem, tenham dias mágicos e sejam muito felizes.